ao fim de ano. Tem época melhor? Família, amigos, comida boa, momentos legais e, é claro, presentes. Escolher o presente certo para todo mundo pode ser estressante. Mas quando a gente acerta, é uma sensação tão... incrível! Às vezes a gente se cobra muito para conseguir dar exatamente o presente perfeito. Mas o que seria o presente perfeito, afinal de contas? A barra tá limpa. Estou muito orgulhosa da gente. Compramos todos os presentes das meninas. Vai embrulhar os presentes e colocar embaixo da árvore? Você sabe que a Chelsea adora encontrar os presentes. Esse ano, não. Eu duvido que ela encontre o presente dela antes da manhã de Natal. É isso que vamos ver. O Natal que está chegando. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Ken, você me assustou. O que tá fazendo aqui? É que eu não queria que a Barbie me visse. Podia ter mandado mensagem. Ah, é verdade.